como é que tá as frangas aí, pessoal. Olha o tamanho dessas bitelas. Estão tudo grandes, sadias. Ó. Graças a Deus. O coração está abençoado. Aí, ó. Vanderlei. Opa, é nós mesmo. É o homem. E Dona Célia. Bom dia. Bom dia. Não, pessoal. Olá, Dona Célia. Tudo bom? Olá, pessoal. Bom dia. Tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao nosso vídeo. Oi, pessoal. Hoje nós vamos estar trocando a cama lá das nossas franguinhas, das poedeiras. Já faz um tempo que eu troquei as camas dela, né? E tá muito sujo lá, vamos trocar. Eu fui na cidade, peguei três sacos de pó de serra e vou trocar. O que eu vou fazer? Eu vou levar isso aqui pra lá, isso aqui foi uma invenção que eu fiz aqui. Pra colocar essas franguinhas aqui, ó. Nós temos aqui seis filhotes daquelas raças sedosa japonesa. Aí como eu queria criar esse separado, eu fiz essa estrutura aqui para colocar eles, de cano PVC. Eles ficam aqui dentro. Aí vamos pegar isso aqui, levar para lá, tirar, ver se as frangas saem do galpão lá, entrar aqui dentro, né, para mim colocar lá, para não dar muita poeira, que na hora que vai jogar, trocar a cama lá, sempre dá uma poeira, né. Aí aproveitei, tô mostrando aqui também essa daqui, ó. Vou mostrar como é que é bonitinho, pessoal, esse aqui, ó. É da raça sedosa japonesa. Esse aqui saiu parecendo o pai, ó. O pai dele é essa cor, o galinho nosso já. Ó, esse aqui tem esse tupetezinho. E tem as perninhas também toda cheia de pena. Outro detalhe também desse bichinho aqui, que não parece pena, não é pena na verdade, é um, ó, é um pelinho parecendo um urso, assim, algum urso de pelúcia. Não, né, não tem as penas definidas assim. Aqui. A outra é pena, né? Agora não, esse aqui é um monte de ó. Sei que você ia arrancar. E a parte azul, vamos ver se ficou. Tem uma branquinha lá que fica azul. A branquinha tem. E a branquinha também tem um negócio no pé que você queria mostrar, é que elas têm seis dedos. É aquela lá que tem, né? Essas daí também tem. Vem, pega aquela ali. Esse macho aí, ó, esse de trás que puxou mais a mãe. Ó, essa daqui já parece com a mãe. A mãe é branquinha assim, né? Uhum. Olha o detalhe nos dedos dele, pessoal. Os dedos parecem uns pés de... Tem cinco dedos. Aqueles louros, né? Uhum. Os periquitos, os louros, os pés assim, ó. E é cinco dedos, porque a galinha só tem só quatro, né? E a partinha? Do mesmo jeitinho, ó. Parece um ursinho de pelúcia. Bem maciozinho. E esse partinho azul, você vê, já tá ficando azul. Tá ficando azul. Aqui do lado era azulzinha. Aí eu fiz essa estrutura aqui pra eles, ó. Pra proteger eles, nossos cachorros. Tem uns cachorros nossos, de vez em quando fica brincando com eles. Não é pra atacar, mas pra brincar. E acaba machucando eles, né? Durante o dia nós soltamos eles aqui no quintal também, né? É. Vou soltar por enquanto. E vou levar essa estrutura pra lá. Pra nós prender a franguinha lá. Aproveita e já solta os outros ali também pra dar uma volta. Os daqui? Uhum. Eles vão. Aí depois nós prende. É, tem mais uma remessa também aqui, ó. Aí não é. É misturado. É, aqui tem... é misturado, não é da sedosa japonesa, não. Aqui nós tem alguns que é quatro de uma raça. Uns dois índios gigantes. E os outros tem até a ganizé aqui também. É, tem um pedrez, filho daquele pedrez. Deixa eu tocar aí. Olha aí, ó. Esse aqui, ó, nós tem um galo. O pai dele é idêntico, né? Galo pedreiro, pescoço pelado. Aí tem uns peladão ali, ó. Ali é do índio gigante, ó. Os três. Se quiser, bem compridão. Canelona. É, uma raça que nós temos aqui. E aqueles pequenininhos lá, as ganizé. É que vai tirando as galinhas, vamos separando pra cá. Pra galinha voltar pra botar. Lá no viveiro tem mais sete pequenininhos. É. Aí ali eles dormem ali dentro, ó. Tem um lugarzinho pra eles dormir. Só o pai, isso que tem que... Quando cresce, a gente leva para outro piquete ali. Toca lá pra você sair, nega, vê se você sai. Mas não fica na porta, não. É bom que eu já aproveite para limpar isso. Não é. Só que você sai daqui de perto e já vai. Deixa eu sair para fora, até melhor para filmar aí. Tá muito... Sai, princesa, daí. Sai daí, sai. Sai, princesa. Ó, os outros estão tudo lá já.
andando no quintal lá. Eles gostam de andar no quintal. Eles acostumou tanto ficar nesse lugarzinho aí, ó. E abriu e não quer sair. Olha como a cachorrinha fica olhando eles, ó. Pois é, aí elas não saem. Princesa? Essa vermelhinha é princesa. Ela gosta de lidar com galinha. Ainda pega uma galinha aqui e ela corre atrás pra poder segurar pra nós. Não vai rebanhar pra prender. Saiu não? Saiu não. Pera aí, eu vou pegar o cano aqui. Ah, tá saindo. Tá saindo, deixa ele sair. Porque ele é grandão, nem pena direito. Olha, pessoal, esse sanguinho é novinho, ó. Esse compridão pelado, eu nem pena, não saiu direito ainda. Nós temos umas galinhas ali, indo gigante. É só a galinha que é gigante, o galo é o galo comum, um galo índio mesmo. Mas ele puxou muito a mão. Ó, nego, voltou de novo pra dentro. Capitão aproximou ali. Sai daí, capitão, sai. Eles têm medo do cachorro, né? Medo do capitão. Deixa a galinha, moço. Eles gostam de sair da mão. Deixa eles andar aí. Os outros estão ali, ó. Olha, os outros estão tudo aqui. Aproveitando o quintal também aqui, ó. Enquanto nós vamos lá fazer o trabalho. Ali as galinhas, nossa caipira, tá nesse piquete ali. Fica separada das outras. Porque as galinhas poedeiras, o tratamento é diferente. Medicação, ração, tudo diferente. Vamos lá, nega. Saiu aqui, nega, saiu tudo. Hã? Saiu tudo. Peraí, nega, achou um negócio. O que é, né? Goiaba, eu gosto muito de goiaba, ó. Isso é goiaba? Aham, gosto demais. Ué, eu achei que era caju. Pra mim era caju. É caju? É. Ué, eu comi o tempo todo pensando que era goiaba. Olha como é que tá o carrinho do caju aqui, ó. E é tudo baixinho. Ali, ó. Olha lá. E também. Olha aí. Então você achou que era goiaba? Eu não gosto de chupar, não. Me dá um pingar na garganta, dá uma tossição na gente. Comi o tempo todo pensando que era goiaba. Tá cheio lá em cima. Os passarinhos vêm comer aqui. E ó, como é que tá lá? Tem um ninho de rolê ali, não vou puxar na cara disso. E aqui o pomar nosso é encostado na casa. Olha como é que tá as romã aqui, ó. Vou mostrar essas romã também aqui. Olha. Um dia veio um pessoal de São Paulo que achou interessante, que elas é bem grande, né? Diz que lá é pequeno, mas essa aqui tá pequena esse ano. Tem um ano que tava grandona essas romã. Aí chega rachava. Agora eles estão pequenos ainda. Mas aí você fica pensando, ah, você só tem só da gigante? Não, nós temos da mini também, ó aqui. Essa é a mini também, né? Essa é a mini. Tem ela. Beleza, mas aí consegue segurar um fruto aí? Segura. Eu só tenho que mudar para um vasinho maior. Oxi. Mas segura, só que essa aqui é bem pequenininha. É só de enfeite, né? É, aí tem aquela que é média, né? Tem essa aí que é gigante e tem essa aqui que é... Tá florindo já, olha o tamanhozinho. É, já vai dar fruto, ó. Como é que quando pode? Tiver os frutos, nós vamos mostrar. Ela tá do tamanho de um fruto ali só, da... Tá. Ó. E a florinha é muito bonitinha, como que se for, ela tá do tamanho de um fruto aqui da outra normal. E essa aqui diz que é a mini. É. Olha as florzinhas. Plantar num vasinho maior que ela vai crescer mais um pouquinho, mas eu não quero que ela fique grande. Essa aqui é ornamental, fica bonitinho pra... Deixar em cima da mesa, mas é bonita, né? Bonita. Tanto as grandes é bonita quanto a pequenininha. É. Então vamos lá, pessoal. Para não. Vamos lá, nega. Vou colocar. Trocar a cama lá das franguinhas e mostrar também pro pessoal. Os pintinhos estão tudo apreciando aqui o quintal. Saiu do viveirinho deles. Eu não deixo, pessoal, que aquelas raças ali, ó. É diferenciada ali, é. A raça japonesa, e como é difícil a gente achar elas, é o tempo todo naquele viveiro ali, ó. Já fiz pra eles mesmo. Porque se a gente descuidar, o cachorro aí pode matar, né? Matar algum bichinho desse. Ó, pessoal, nós estamos gravando aqui. Tá gravando, os cachorros não foram lá pra frente correndo. Minha esposa vai lá atendendo, né, nego? Tá.
Vou. Chegou gente lá? Quando os cachorros nossos vai lá pra frente, pra tudo latindo, a gente já sabe que é pessoas que chegou, né? Visita. Aí, interrompeu o vídeo no meio da... No meio da conversa, que nós interrompeu o vídeo. Como as pessoas estão recebendo a porta da chave. Vai andando lá, deixa eu pegar a chave ali. Aí, o carro tá lá na cancela. Tô indo! Os cachorros vai primeiro. A cancela nossa aqui é um pouco distante, é uns 100 metros daqui. Fica fechada, né? Os cachorros vai tudo lá. Como as visitas são recebidas aqui em casa, ó. Hã? Como que as visitas são recebidas lá? Já tem três lá no portão recebendo as visitas. É mesmo. Primeiro é os cachorros que vai na frente. É eles que vai e nós vamos depois. É. Quer uma pretinha, amor, por causa do carro? Tá. Nós temos três cachorros valendo aqui, eles vão lá atender. Aquele dali que tá ali, ó, é o xerife, ele é manso, é novo, né, tem 3 meses só. Ele não tá indo lá ainda, não. Vem, pretinha, vem cá, pretinha, vem. Aí, pessoal, era pra ser o vídeo lá da mostrando as franguinhas, acabou tá... Nós foi mostrar essa parte aqui, né, assim, é a rotina nossa aqui na roça. Como é que é a rotina na roça? E isso aqui é sempre, a gente nunca mostra, quase não mostra essas... Esse acontecimento, a gente tá trabalhando ou gravando um vídeo aí, chega uma visita. É comum, aqui é sempre acontece isso. Graças a Deus, a gente é muito visitado. Ontem mesmo à noite, o pessoal da família Rocha ficou até tarde aqui em casa. Esse saldo aqui já era, acho que umas 9h30 da noite. Ficamos conversando bastante tempo aqui. Hoje à noite também, saiu mais de vão, vim pra casa. Tá chegando ali, se ele deixar eu filmar, eu não sei quem é. Vamos gravar. Vamos lá receber isso, vai receber isso, vai quem é. Ela pegou um monte de Marcela, mundo de Marcela, eu não esqueci. Eu acho que ela dá, eu acho que essa aqui tem branca, tem de toda cor. Ela é de toda cor essa daqui, branca, roxa, vermelha. Olha aí pessoal, quem é que é as visitas aí, ó? Vanderlei. Opa, é nós mesmo. É o homem. E Dona Célia. Peraí pra dar uma louca. Bom dia, Dona Célia. Aquele coisa, um pacotinho assim com um negocinho mãe. Dentro. Falando de planta. Bom dia. Dá um oi pro pessoal lá, Dona Célia. Oi, pessoal, tudo bom? Dona Célia, ela já veio em casa aqui umas 3 vezes, né? E nós não gravou o vídeo, né, Dona Célia, aquele não, dia? Não, foi. Aí ela veio de novo hoje aqui. E já trouxe planta. Ela, mas minha esposa, dá certo negócio ela de planta. Ela traz e leva. Ela traz pra mim e leva. Se você achou aquele pacotinho, era melhor um roxo. Vê uns 3 pacotinhos mesmo com a sementinha. Isso é o que é isso aí que ela trouxe aí? É uma plantinha pendente. O melhor roxo é gostoso, hein? Isso aqui pendente. Já tinha morrido. Minha mãe trouxe pra casa. É. A mudinha. Ela plantou dentro de uma vasinha assim e foi debaixo da mesa. Morreu outro dia. Ah, os pintinhos é? Entrou. Nós estávamos no CD. Os pintinhos entrou esse escola. Vou matar. A mãe pintinho. Da senhora já veio aí? Não. Ah. Ela morreu no dia 13, mês passado. Aí, pessoal, pra quem não conhece ainda, eles... São aqui. Novos também aqui no projeto de Jaíba. Tem quanto tempo você está aqui já, Vanderlei? Um ano tem mais. Faz um ano, né? Faz um ano. Faz um ano. Lá de São Paulo também, eles compraram um sítio. Eu tenho vídeo no canal. Vou deixar um vídeo aqui abaixo também. Quem não viu o outro vídeo, né? Que eu fui na casa deles lá no sítio deles. Lá no projeto de Jaíba. Vieram para cá e estão aqui todo vapor. Tá, todo vapor aí. Já estão plantando roça, criando gado. Já vendi gado para eles lá, né? Já. Já estamos com as 6 cabeças. Aí, que bom, graças a Deus. A maioria foi daqui mesmo. A maioria foi daqui, né? É. Só um aqui não. Só um aqui não. Ah, tá. É tudo aqui. E o seu irmão ficou alegre com a bezerra? Ficou, né? Não, moça. Não, tá bonita, né? Vamos chegar pra cá, Dona Célia. Pelo menos uma água, um café. É gostoso demais. Bora tomar um cafezinho assim. Agora. Ah, agora nós vamos tomar café aqui, ó. Café com queijo. Uma lavadinha, né? Olha o queijo que nega faz aí.
Não. Pode comer, Manoel. Você joga ele na água. É só que o queijo dela é bem fraquinho no sal, ela não coloca muito sal, não. Não põe água, não. Você vai afogando. Vem aqui fazer os pés. E as duas é só nem planta. Vai tomar café, dona Célia? Agora. Eu vou dar umas mudas do maracujá doce pra ela. Muda, não, semente. Você quer tomar o café primeiro, mano? Não, não pode. Quer não? Ela quer ir lá no azeite. Aí, ó. E aí, eu, ó. Será que é aí tomando café? Não. Café é com nós mesmo. Vai lá, com a Wanderlei, vamos tomando aqui. Olha lá. Nós recomendo aqui, ó. Quiabo de meta, ela trouxe semente, não nasceu, não sei por quê. Quiabo de meta é porque é o nome dele, ele cresce mesmo, não, chega um metro. Oxi. Uhum. Isso aí é interessante, viu? Se essa muda eu queria. A tem semente. Que fazer batalha, porque ele fica pendurado assim. É gostoso. Eu vou até pôr uma aguinha nela. Olha aqui, pessoal. Mostra aqui, nego, essa planta aí. O pessoal conhece. Ela plantou a semente e deu uma pra dona Célia. Eu achei parecido com aquela pé de barriguda. É. Mas o que, que é isso aí? Fala pro pessoal saber. Pé de metiolate. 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 A semente plantou? Metiolate é aquela, aquele remédio que a gente usava antigamente. Inferimento, né? Aí é dessa planta que tira o... É, a pessoa que mandou falou que é essa mesma planta que faz, né? Aquele... É. Aí eu vou... Dando aí uma mudinha pra ela. Deixa eu ver aqui se eu acho. Olha como é que é, vou mostrar bem de pertinho aí. Parece um pezinho de barriguda mesmo, aquelas. Só plantas. Faltou espinho. Só faltou os espinhozinhos, né? E é bonito, né? Aqui tudo que é diferente, o pessoal traz pra nós semente, nós planta. Eu também planto. Semente não conhecia, não. Eu também planto. A mamãe já foi que eu vou mesmo. Eu ganhando, eu... O pessoal chegou assim, ó, aqui é semente de metiolate. Eu falei, metiolate? Metiolate é remédio com em si. Eu também falei, vou plantar pra ver. Tem aí. De pirona, vagina, essas outras coisas. Eu quase não tenho semente aqui. Se perguntar, ó, tem hora que eu não sei eu nem eu tira muito essa carreira desse negócio aí, ó. Passa pra aqui, pra ali, perdeu tudo. Semente de algum quiabo de metro não nasceu? Não achei. Agora esse quiabo de metro você falou aí, eu achei interessante. Se tivesse, eu ia plantar, né, moço? Lá em casa eu tinha, boa, semente tava é caro. Assim, é caro. Ele rastava assim, ó. É? É porque eu tirei o foto a mas é gostoso pra comer? É uma delícia. Quanto que a Fabiana viu assim? Não, tem hora que o grandão assim não é bom, né? Mas não é desses quiabos normal, não? É caro pra comer. Mas tá falando do de mel que ele falou aí? É o mel que nós temos aqui? Um pouquinho de semente. Mas nós falamos assim, não? É desse aqui, ó. É desse aqui. Ah, tá. Que seu Zé Rodrigues me deu a semente, acho que eu não comentei. Só que nós não chamamos de quiabo de mel, né? Falei, é quiabo gigante. Aqui, eu quero porco assim, mas o delicado aqui não tem, mas acho que tem. É tem. Do meu irmão lá em Mato Grosso. Tem. É uma porcada, tem. Uma coisa mais linda. Ué, mais semente de... Seu Adão Lima tem uns bons. Tem. Seu Adão Lima. A minha amiga lá em São Paulo, lá, tem um morava perto, lá. Nunca pegou semente. Aí depois que eu tô aqui, ela, delegado, se manda pelo correio pra mim. Não falei, tem mais não. Ela tá perdendo. Quer semente de quê, nega? O vizinho lá tem muita semente. Tinha porco pra vender, né? Tem semente. Eu falei com ele nos porcos lá no Wanderlei, ele falou que ia arrumar. Depois acho que o caminhão veio, comprou tudo de uma vez, ele vendeu tudo de uma vez. Olha que os porcos dentro também não é grandão. Aí, enfim. Fui comprar queixoé lá. Eu tinha uma aqui uma vez que pesava igual uma vaca. Mas não. Era pesado, viu? Uma que você matou, é que uma vermelhona. Só que o chiquete também não aguentou ela, não. Ela cavava por baixo, furava assim. Parecia um trator. Tinha um lá também, assim, que passava do chiqueiro lá. É. Lá no São Paulo. Ela pesou demais, viu? Macho. Eu vou. Tinha um vidrão de semente de quiabo. Vou ir pra senhora, olha só, Adão, ele tem. O senhor não entrou também, já cacei. Sumiu tudo minha semente. Isso aqui é andu, né? Minha semente. É. Firme de andu. Andou, eu tô moendo lá os pés, os gás lá pra o gado, né? Eu tô caçando, é que eu falei. Aqui, ó, abra um pra ver. Você não vai lembrar se é dessa aqui, ó, não é? Você é de quê? É a do quiabo de metro que ela falou que plantou lá. Ah, aí, ó. Aí eu vou então dá uma pra ela já, que ela vai perder a semente. O chuchu já tá subindo também na beirada. E dá semente pra caramba, aí. Vamos ver, essa que deu pra nós foi seu Zé Rodrigues, aquele que nós fizemos uma casa pra ele lá. Ele tinha um pé lá e deu pra nós essa semente. Não é muita, não? Mas nós falamos que é ave gigante. A mãe tinha uma matada grandona lá. Ficou o que dá. Tem certeza? Mas fala que é ave gigante, né? Aí o nome dele é quiabo de meta, né? É, quiabo de meta. Cada lugar fala de um meta que são de meta. Isso aqui é pra remédio. Ah, não, é o coentro, né? Esses garrafinhos aqui, tudo eu gosto de. Deixa eu também só vou plantar o coentro, só faz assim, só faz isso, né? Só quebra ele assim. Uhum. Ele nasce melhor, né? É, eu dou passeio assim. E aumenta mais, né? Aí
Quebra assim tudo? Plantei, joguei isso um aí, pouco. Isso aí eu plantava um hectare de óleo. Tá pequenininho assim, é o tempo que planta. Não sei se foi verdura, março que eu plantei. Tem cebolinha, alface, pimenta, pepino. Aí ele tá, já tem uns que tá dando essas coisinhas. Né? Plantava lá. É, banana, tudo bem. Esses coentros comeram bastante. Agora eu tinha planta. Também, era a salsinha. Eu fiz numa latinha de tomate, eu fiz uma plantadeirinha. Sei. Aí você ia. E era distribuindo a semente. Ia distribuindo. Era muito. Eu já vi, tem que ser deixar na maquininha mesmo. Não nasceu, eu joguei no meio dos coentros lá. Não nasceu. Meu também nasceu uns dois ali. Dona Maria ontem até me perguntou. Dona Célia não tomou café, não? Toma, Dona Célia, o café? Dona Célia, eu quase não como nada. Não. É, não como na cara da gente, não. Nem em casa. Nem na sua casa? Ah, mas eu bebi, não sei se vai dizer quando eu bebi. Tomando um cafezinho aí? Ela pega os e come um pedacinho de queijo. Ela belisca. É? Mas é quando a pessoa. Seu Vicente não deu pra vir, né? Não tem vinho. É, seu Vicente. Eu falei, vamos lá, Vicente, andar um pouquinho, vou não. Tá olhando o serviço, ah, quase não sai pra lugar. Não é, a pessoa tiver com febre, ele não tem ânimo pra andar, não. Tá sentindo febre? Tá com febre. Ah, tá, fica desanimado mesmo, ô dó. Fala que mandar um abraço pra ele. Ele não gosta de andar. Ele não gosta mesmo, não, né? Aí. Ainda mais quando vai na cidade, né? Vocês estão vindo da cidade, né? Vocês foram de Jair Boi Cedo, estão vindo de lá. Aí foi lá e ele falou que queria vir um dia lá no bairro pra nós ir no ar. Ele saiu. Pode lá saiu, que legal. Pois é, ele vinha que nós vamos lá. Ah, vocês foram lá, né, saído? Foi não, amor. Ah, não foi não. Só pelo vídeo, né? Nós vamos lá, sim. Ontem eu peguei aquela enxadinha rotativa, carpinha cimenteira lá. Depois peguei um disco que tem lá, só que não é o próprio para marra, né? Para roçadeira. Ah. E fui a pagadeira está, dessa grossura, você cortei tudo. Cortou? Renta pro chão. As meninas só no parroquia só fazendo nada. Desse disco que eu tenho ali, não? Daquele tipo, né? É, daquele tipo ali. Você comprou? Não, é um que tem lá, mas é de. Acho que ele já cegou de serrar madeira. Madeira. Mas tem que comprar essa. Compra aquele próprio ali, mas que eu tenho ali. Os 115 reais. Que eu olho. O próprio você podar a arminha. É. Pegou dois só. É? Tá limpando um pedaço lá, porque a água bate e, pro lado que não tá plantando nada, né? Uhum. Aí fica aquele pedaço moendo a porra. É porque depois o trator passa por cima, né? É. Você deixa a toa pro ar, furo o pneu. Cadê a semente? As franguinhas estão lá aproveitando que eu soltei elas. Né? Você não colocou? Estão tudo andando no quintal lá. Era pra pôr aqui, ó. Daqui a pouco nós vamos lá, pessoal. Daqui a um pouco nós vamos. Olha os franguinhos, como é que tá lá, os pintinhos também, ó. Essas galinhas não tem pena, né? Tem não. Daqui a pouco nós vamos lá. Tipo umas lá. Trocar a cama das galinhas lá. E vamos mostrar pra vocês. Deixa eu. Vamos aproveitar aqui, ó. O pessoal que chegou e bateu um papo. Não tem que dar atenção a eles. O bichinho tá tudo divertindo, né? Ó. A alegria deles aí, ó. A galinha sedosa japonesa. Comenta aí se vocês conhecem. Sedosa japonesa. Saiu três parecendo o pai e três parecendo a mãe. Que a mãe deles é branquinha e o pai é daquela cor lá. Ó. Corzinha mais escura. Deixa eu ver. Aí você vai assim, ó. Você vai só pressionando a mão. Achou mais uma muda aí, dona Célia? Chega lá. Aí é pra você ver que não é só eu que gosto de planta. Pensa que era só eu, dona Célia. Você falou antigamente na minha irmã, agora que é a casa dela, coitada, tá pequena. Toda mulher gosta de planta mesmo. Mas tinha flor em toda cor, na mãe também. As flores com as rosas amarelas, assim. Eu tenho uma no celular aí de lembrança. Eu vou pegar aqui a mudinha dela. O dia que nós foi também lá na casa da dona Célia, nós trouxe um bocado de muda também. É. A minha avó ela é um vai e vem de planta, vai e planta, vem e planta. A mãe dela, ela quebrou o fêmur, caiu, quebrou o fêmur. Foi operado, foi uma beleza, operação, beleza. Depois que estava em casa, eu queria estar de bulimia pulmonar, assim como é que chama. Sei. Aí morreu. Agora de pouco? Foi, agora, mês passado. Ah, lá em São Paulo? Mora? Mato Grosso. Mato Grosso. E meu pai também deu pneumonia, meu irmão levou ele, ficou internado, deu, mas ele estava internado, né? Aí colocaram uma sonda, né? Sei. Já saiu, graças a Deus, tá bom. Mas esse dia, faz uns 10 dias, morreu um primo meu aqui em Presidente Epitácio. Ele trabalha na Islândia, morreu lá na Islândia, não sei. Rapaz novo de tudo, deu infarto. Infarto. Aí de novo. Você tem ideia, eu fui no casamento da mãe dele, que é minha prima. Infarto tá pegando a turma. É. A mulher tá lá na horta. Ah. Caçando mais planta.
sempre que vem aqui alguém gosta de planta, aí minha esposa também começa a andar mais ela e vai mostrar essas plantas, vai arrancar muda. Se juntar ela e a mãe, eu falo, você. Lá na beira do rio tem muita Marcela, né? Ela catou umas mudas, colocou no copo, eu esqueci, eu mostro, mas essa mulher ficou brava. Mas ele é ruim demais tomar, moço, lá amarga demais o chá daqui, credo. As rolinhas brigando ali, ó. Travou na briga ali. É teninha ali. O lindo é naquela planta ali, ó. Fogo pagou. É. Aí, pessoal, eles estão indo embora já? Não quis demorar mais? Não quis demorar mais? Tem que pegar o caminho feio. Vai passar o Vicente lá, viu? Entendi. Aí, daqui a pouco vamos mostrar as flanguinhas lá. É. Fazer a cama das flanguinhas. É, você vai fazer a cama? Fui em Jaiba ontem, peguei umas... Pode ser? Pode ser. Uma catequinha pra trocar a cama da flanga. Vai ficando, ficando e vai ficando sujo. Ah, eu reparti lá em deixa, eu reparti em três lá assim, botei as galinhas lá, pintinho. É bom repartir assim, né? Separar. Pintinho velho, toda hora tem que estar tratando, menino. Agora reparti, eu falei agora. Ontem eu dei uma carreira o dia inteiro atrás da galinha, ela escapou, minha filha. Cadê o pedaço da galinha? Eles foram pra roça e eu sozinha. Aqui eu tenho uma cachorrinha, aquela pequenininha, dona Célia. Quando eu vou pegar a galinha aqui, ela que pega mais. Ajuda, eu. Né? Ela pega, assim, como a galinha é grande, a galinha sai arrastando assim, ela, mas ela segura na asa, assim, não machuca não, porque ela é pequenininha, eu vou e pego. O Vicente ajudou e foi pra roça. Depois eu esqueci a porta. Não, o vento bateu, né? Saiu de novo. Só que tem elas têm medo é do coador. De pegar. É, de pegar. Quando eu balango assim, que vou pular dela, sai que sai já doido. Sai fora. Já tem medo. Eita. Aí ficou uma pra fora. Mas a gente que tem essas criações assim, é o dia todinho labutando com elas, né, dona Célia? Não pode descuidar ainda mais agora que é esse calorão, por causa da água. Eu falo com o Roberto, se caso deixar faltar, mais fácil deixar faltar comida do que água nesse calor, né? E saiu uma com 11 pintinhas, aí acho que dormiram e ficou 10. Pois é. Eu misturei no meio dos outros miudinhos que eu comprei. Aí a hora que os outros tiverem malzinho, eu jogo no meio do outro e deixo eles separados. Eu também. Pira, bate. É, eles é briguento. Briguento agora mesmo. Agora eu tô esperando a galinha deitar lá. Tá choque, mas eu mudei o ninho e tô esperando ela lá. Mas eu ponho a outra. Logo, logo tem mais. É. Tchau, gente. Tchau, vai com Deus, viu, dona Célia? Preta, vem pretinha, tá com, né? Vender muda agora. Ah, vender muda. Tchau, vai com Deus. É, planta tudo lá, dona Célia. Pessoal, muita gente boa. Pena que mora um pouco longe da gente, mas sempre que pode, eles estão vindo aqui. É, aí pessoal, visitar. Vamos agora. Trocar a cama das flangas, mostrar as flanguinhas. Eles são lá de Mogi Guaçu, São Paulo, né? Já tem quase um ano que eles estão morando no projeto. Eles já veio aqui já três vezes, quatro vezes, começa ali. Quatro vezes, gostaram de vir aqui. Nós gravamos um vídeo da primeira vez que eles vieram, né? Tem até um vídeo no canal, vou deixar pra vocês verem. Outras vezes não gravamos. E hoje nós estávamos gravando um vídeo aqui das flanguinhas. Eles chegaram e falei, ó, vamos mostrar essa parte aí, que é uma rotina que acontece com nós aqui, né? Isso. Nós estamos sempre recebendo visita. E a gente acha que não mostra, né? Tem hora que a gente tá gravando, chega as pessoas, a gente para. Mas como ele já tá acostumado a aparecer no vídeo, não tem problema. E são pessoas assim da... Que veio de São Paulo pra cá, família nova, né? Então aquela experiência, se vai dar certo. Agora eles falou que gostou demais daqui, tá muito satisfeito. É, né? Gostou. Gostando muito. Bora lá mostrar, trocar a cama da flanguinha. Ué, eu acho que as coisas até aqui na frente, né? Não? Vamos pegar aquela gaiolinha lá. Ah, né? É a gaiola que você falou. Bora jogar essa areia também, foi que sobrou daquela vez. Mas vamos pôr ele deitado e tampar aqui, né? É? Põe ele em pé e tampa essa parte aqui. Deixa eu ver onde tem tela aqui. Aí, pessoal, aqui nós vamos... Eu quero colocar isso aqui na porta. Tirar as flanguinhas pra cá. Elas vão entrar pra cá, ficar aqui dentro. Enquanto a gente vai colocar a cama lá. Depois volta com essa pra lá. Com a forma que eu achei, pra poder eles não ficar lá na hora da poeira, vai dar uma poeirinha lá, né? Tela, vai dar certo. Tá lá, ó. Pega a caixinha. Se cobrir, dá uma porcaria. Essa invenção aqui é toda só encaixada, não é soldada, não. Eu não colei, não. Acho que precisa mexer aqui, fazer uma alteração.
Vai dar. Vai dar certo. Só para nós passar aqui para eles não saírem. Vem cá. É. Pera aí. A parte de cima nem precisa, que vai ficar pro alto. Vai. Vai para lá. Entendeu? Corta esse pedaço aqui, vamos. Então eu já vou deixar esse trem aqui já. É. Mas o sol, né? Hum? Olha aqui, pessoal, ó. Eu só virei aqui essa estrutura. As galinhas vão sair de lá e vão entrar aqui dentro e ficar presa aqui até a gente fazer o processo aqui. E aí, ó. Olha como é que tá as frangas aí, pessoal, ó. Olha o tamanho dessas bitelas. Estão tudo grandes, sadias. Ó. Graças a Deus, a criação está abençoada. Olha. Então vou encostar aqui para eles entrar para cá. Levantar as vasilhas de comida tudo. Que não deixa de dar uma poeirazinha. Olha aqui, eu vou mostrar também. Olha como é que tá as frangas aí, pessoal. Comenta pra nós aí se vocês acharam que estão grandes, tão bonitas, olha. Não vai demorar muito começar a botar não, pelo tamanho delas. Pela idade também, né? Aqui nós temos uma galizé. Tá vendo? Tirou uns pintinhos, ó. Como é que tá a remessa dos pintinhos? As galinhas curiosas e tudo em cima, olha. Aqui elas ficam aqui e dorme naquele tambor ali. Tem uma chocando também ali, ó. Uma ganizé também. E tudo, pessoal, tudo é filho desse aqui, ó. Olha o galinho aqui, o japonês aqui, ó. Que é o pai dessas todas essas raças aí. Aqueles que estão lá. E desses aqui também. Então esse pintinho é filho dessa galinha com aquele galo lá. E agora nós colocamos essa ganizé aqui, ó. Ela é menorzinha. Pra tirar a raça com ele também. Ela vai botando, nós vamos tirando os ovos, né? E depois a gente põe pra chocar. Aí tem que separar assim. Pra ter certeza que ele que é o pai dos pintinhos, né? Pra tirar a raça. Tem que colocar o tambor também ali. Igual nós fizemos lá. Pra ele entrar e botar, chocar. Tem um ovo lá em cima. Então agora vamos tocar isso pra lá. Toca aí, nega, tá indo já. Agora. Ela não tem o costume de sair pra fora. Tem um aí que já tá acostumado, mas tem que esse meio descobrir lá, vai. Né? Poder... Bora, bora. Vai. Nossa, bonita, viu? Até eu admiro. Bora, bora. Bora, bora. Vamos. Vai. Vai. Vai, morena. Morena. Florzinha. Vai. Suzy, vai marronzinha. Vamos, vamos, vamos. Esse aqui tá em cima, vamos, deixar, vamos. É, se aí em cima, vou deixar. É no chão que eu consigo tirar. Tem que deixar no chão, mas deve dar essa poeira, né? Achei que estão brilhando, nego. Né? Estão com um brilho bonito. Lindo, lindo. Vamos, vamos, vamos. Também... Vamos. Mas também. Vamos cuidar delas, né? Pra ficar bonito assim. É, o cuidado, né? Tá sempre cuidado. É. Eu vou espalhar assim, ó. Depois eu mando um rastelo espalhando. Vai baixar, mamãe. Tem uns teimosos aqui ainda. A galinha tá pensando, tá mexendo é com os pintinhos dela. Ela é brava. Ninguém tá mexendo com seus filhos, não, mulher. Vai de lá que eu vou daqui. Tá voltando lá. Isso aqui é muito importante pra saúde da galinha. Já vamos colocando 5 vezes já. Agora
eu vou dar uma espalhada. Estressando a galinha. Tentar ajeitar pra dar certo. Pra cobrir. Uhum. Cobrir a terra aqui, porque foi pouco, né? Uhum. Olha aí, pessoal, conseguimos. Conseguimos fazer um bem bolado aqui, deu certo. Forrou tudo, só que forrou bem fininho, que tava pouco. Eu vou ter que ir na cidade hoje à tarde. Pegar mais um pouco. Pega mais um pouco. Então eu vou descer as vasilhas. Descer as vasilhas e voltar eles pra cá de novo. O nosso bebedouro, que foi o nosso amigo de Sonivaldo, deu pra nós, né? Sonivaldo e Glória. Vocês veem o vídeo aí. Muito obrigado, Deus te abençoe. Eu já agradeci já. Já te agradeci em outros vídeos, mas estou agradecendo, né, nega? Ajudando demais. Tem uma autonomia para nós muito grande. Isso. Esse dia nós enche aquele reservatório lá. Fica muito dia as galinhas bebendo aqui. Soltou aí, irmão, a parte vermelha, a galinha subiu em cima. Aí, ó, nessa parte vermelha encaixou ela e soltou. É. Ela tá pensando que é para balançar, não é? O galinho canta, né? E principalmente quando a gente tá conversando, parece que ele fica querendo aqui cantar. Aquelas vazias ali, ó. Cadê ele? Eu coloquei no alto ali. A gente tem ainda, mas só que a gente tá sempre enchendo, todo dia enchendo. Aqui não, aqui nós enchemos o reservatório aqui. Fica 4, 5 dias sem precisar preocupar com água. Amor. A galinha vem aqui, já bica aqui, ó. Ó. Bicou aqui, a água já sai. Ela já sabe fazer isso, né? Ó. Tipo quando já tá perto de botar, tá, não é? Já. Ó. Não vai demorar muito de botar não, os galinhos. Providenciar os ninhos já, né? Tá, mas vamos providenciar os ninhos aqui nesses comedores. Tem mesmo, né? Tá dessa, mas não tá pra botar já. Né, amor? Hã? Nesses comedores aqui mesmo dá pra providenciar os ninhos, mesmo, vai? Né? Aqui é bom pra facilitar tudo. Ó, oh, tá todo mundo já com essas cantorias. Olha, aqui tá até seca, nós aposentou ele. De vez em quando nós quer dar um medicamento, é. Aí nós põe aqui um medicamento, né? Que vem fugir, bebe aqui. É, o Vitor Gold, eu gosto de colocar nesse aí. Babosa. É. O restante fica ali mesmo, né? A água normal mesmo é ali. Uhum. A água sempre fresca. Eu vou abrir, vou chamar esse placar de novo, pezinho. Depois eu vou trazer o balde também. Ô, mas pega o saco, viu? Se você for na rua, você já leva logo eles. Tem. Ficou bacana. Se arrumar mais um saco ou dois lá, vai acabar de cobrir tudo. Tá bom demais. Combinou até com a cor das frangas. Olha aqui, você vê. Combinou, né? E ficou bom? Ficou bom, graças a Deus. Até se não arrumar, já deu pra cobrir bastante. Então. É. Isso. Então, pessoal, é isso aí que nós vamos mostrar para vocês hoje. A nossa rotina aqui na roça. Nós todo dia extrato com essas frangas, colocando a alimentação, colocando água. Faz bebendo água lá. É. Só que aí nós não. Quase não mostra que é muita coisa para nós cuidar. E o pessoal perguntou como é que tava a franguinha. E hoje nós estávamos gravando o vídeo, aí chegou aquela família lá, Dona Célia mais Vanderlei. Foi. Vanderlei é o filho dela, né? O esposo dela não veio, seu Vicente. E nós pegou e já mostrou. E mostrou como é que tá a franguinha. Olha que maravilha aí. Ó. Esse cantado aí já é como é que ela começa a iniciar por tudo. Iniciar um sinal que eles dão, né? As fases delas estão chegando. E assim que começar a botar também, nós vamos estar mostrando pra vocês aí. São 50, aí futuramente nós vamos aumentar mais. Nós tava pensando. O plantel nosso. Se a gente conseguir também um frango macho desse aqui. É. Dava até pra gente mesmo colocar pra chocar aqui, né? Nas outras galinhas. Não sai a mesma coisa, não é bom, né? Sai não. Sai, né? O bom é só vender os ovos mesmo. A qualidade muda, né? Uhum. Tá bom, pessoal? Muito obrigado a todos vocês que acompanham nossos vídeos aí. Obrigado. Até o próximo vídeo, viu? Fique com Deus. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Deixa a ripada pra nós aí. Ripa pra nós aí. Isso. Ripar, né? Chama... É. Ripar. É. Tem um negócio que chama ripar. Clica pra nós lá também, por favor. Vai ajudar muito. Vídeo. Tá um doido, né? Ó, como é que ela bebe? Ela já sabe, vai na... Sabe, nós ficava preocupado que não sabia. Se escolar, cai na boca dela já. Olha lá. Ah, mas tá subindo em cima. Não é bom, não. Tem nada não, tá bem amarrado. Tá bem firme aqui.